Olá, mulher, seja bem-vinda à nossa igreja. Aqui você vai ser acolhida com amor, com a palavra. Deus vai curar o seu coração, Deus vai abrir a sua visão, Deus vai restaurar a esperança em você. Nós estamos aqui para te acolher, para te abraçar, para te ajudar. Você que é adolescente, você que é jovem, não fica aí no tablet não, não fica aí no seu computador, vem estar conosco. Você vai ver aqui imagens de como a nossa igreja é alegre, é divertida. Nós temos a escola bíblica de adolescentes, nós temos o ministério de jovens fortes em Cristo. Então vem estar conosco, venha estar congregando com a gente, fazendo parte dessa igreja. Nós queremos te receber aqui. Este momento foi preparado para você. Na eternidade, Deus já tinha preparado essa hora e este momento para a tua vida. Com certeza absoluta, você vai receber a palavra de hoje e ela vai mudar a sua história. Que Deus te abençoe. Seja bem-vindo. Nosso culto começa em um minuto.
Aleluia. Graça e paz, Igreja Unida. Amém. Boa noite. Boa noite. Boa noite, irmãos. Boa noite. Aleluia. Gostaria que vocês se colocassem em pé nessa noite maravilhosa. Hoje nós iremos glorificar o nome santo do Senhor Jesus. Amém? Aleluia. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, o seu poder sobre mim. Os céus abertos, hoje eu vou contemplar o amor descer neste lugar. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, seu poder sobre mim. Os céus abertos, hoje eu vou contemplar o amor descer neste lugar. Eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando o meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber, vou louvando o seu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando o meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber, vou louvando o seu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Vejo a glória do Senhor hoje aí, a sua mão, o seu poder sobre mim. Os céus abertos, hoje eu vou contemplar o amor descer neste lugar. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, sua mão, seu poder sobre mim. Os céus abertos, hoje eu vou contemplar o amor descer neste lugar. Eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando o meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber, vou louvando o teu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando o meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber, vou louvando o seu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Louvando o seu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Aleluia! Aleluia! Aleluia. Aleluia! Aleluia! Que nós possamos viver nessa noite muitos milagres na presença de Deus. Ele já está neste lugar, amém? Glória a Deus! Te adoramos, Senhor. Tu és bem-vindo neste lugar, ó Pai. Aleluia. Aleluia. Santo Deus, te adoramos, Pai. Nem mesmo a dor, nem mesmo a aflição poderão me afastar do teu amor. Sei que
que os teus planos não me frustrarão. Vou continuar, eu confio em ti, Jesus. Vou te adorar enquanto forças estiver. Nada pode calar o meu amor. Eu me levanto pra ver os céus que se abrem só para ouvir a minha voz. Eu vou viver o meu milagre. Basta uma palavra, eu viverei. Não haverá impossíveis pra Deus. Eu verei muito além do que os meus olhos podem ver. Pela fé eu posso ver o novo tempo de Deus. Aleluia. Vou te adorar enquanto forças tiver. Nada pode calar o meu clamor. Eu me levanto pra ver os céus que se abrem só para ouvir a minha voz. Viverei, não haverá impossível.
Senhor. Glória a Deus, aleluia. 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 Deus quer trazer para a sua vida uma nova história. Deus quer trazer para você um novo tempo. E nós, como vasos de barro, vasos de honra que estão na casa do Pai, nos colocamos diante dele em adoração. Nos prostramos diante daquele que vive e reina para todo sempre. Não há impossíveis para o nosso Deus. Aquilo que nós pensamos que não podemos alcançar, o nosso Deus pode alcançar por nós e entregar nas nossas mãos, amém? Se você nessa noite estender a sua mão com a palma virada para cima, Deus pode entregar algo novo para você nessa noite, amém? Se você acreditar nessa canção, nós viemos nessa casa, nós viemos neste local de adoração para adorar ao Senhor em primeiro lugar. Nós não viemos aqui apenas para buscar algo dEle, mas Ele, por misericórdia, porque Ele nos amou primeiro, nos dá aquilo que nós necessitamos, amém? Estenda a sua mão. Senhor, nessa noite os Teus filhos estão na Tua presença, Pai. E muitos deles, Senhor, têm alguma necessidade, têm uma ação. Muitos deles precisam de um novo trabalho, de uma nova posição aonde estão, de uma bênção na sua família, de uma cura para um familiar, Senhor. E hoje nós nos posicionamos na Tua casa, Senhor, como filhos amados, como filhos que estão diante daquele que tudo pode. E Senhor, nós esperamos em Ti, ó Pai, e viemos Te louvar primeiro, e viemos aqui, Senhor, dar graças por aquilo que ainda não temos, pois sabemos que Tu és aquele que pode dar aquilo que nós não temos aqui, mas Tu és o Deus Todo-Poderoso, que pode fazer, pode criar do zero aquilo que ainda não existe e dar na nossa mão. Porque aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais, além de tudo quanto pedimos, conforme o Seu poder que opera em nós, a Ele seja dado o louvor, a honra, a glória, o poderio, a soberania para todos sempre. Aleluia. Amém? Você pode aplaudir ao Senhor Jesus nessa noite? Aleluia. Aleluia. Podemos sentar, amém? Me chama. Vamos fazer aquele negócio. Só fica aqui. Só. Não, tem que ficar de, tem que ficar de frente. Gira não. Thank you.
Não. Não pode, mas já. Sim, acabou. Não tem mais nada. Que tenho eu contigo, mulher? Não é chegada a minha hora? Só pra fazer agora. Por favor, faça tudo o que ele faz. Sim. Mestre, o que faremos? Enchei de água. Ele vai fazer algo. Ele está fazendo algo. Serviram, mestre Sala? Shalom, shalom, shalom! Adonai, que festa maravilhosa! Meu Deus! Que festa maravilhosa! É um milagre! Achaste o vinho? Estão pedindo vinho? É um milagre! Oh! Mestre, ele transformou a água em vinho. Como isso? Mestre! Maravilha! Toda festa que eu vou, coloco um vinho de melhor qualidade primeiro e depois entrego um de pior qualidade. Guardar o melhor vinho para o final da festa. Alegria. Maravilha. Alegria. Oh, festa, mestre. Vamos, vamos, vamos. Servir aos convidados. Oh. Vamos, vamos, vamos. Servir aos convidados. Vinho para a festa. Servir aos convidados. Jesus transformou a água em vinho. Que maravilha de vinho. É festa. O senhor é alegria. Já tomou vinho. Comemorem! Bem-vindo, senhor! Ei, é festa, mestre! Oh, aleluia! Mestre. Que festa maravilhosa! Tomaram vinho, tá maravilhoso o vinho! Beleza, olha aí! Cadê a alegria? Cadê a alegria da festa? É festa! Cadê a alegria? Senhor é Deus. Deu certinho. Minha boca ficou seca porque eu fiquei nervoso.
Pode. Nos ajude, mestre.
Estou curado. É um milagre. Aleluia. É um milagre, mestre. Glória a Deus. Obrigado. Deus. Estou curado. Obrigado. Estou curado. Oh, alegria. É um milagre. Deus é maravilhoso. Jesus. Irmão, ele te curou, irmão. Ele te estou curou, curado. Irmão. Obrigado, oh. Jesus. Obrigado. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Adonai. Jesus, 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 Jesus. Passando por aqui, o Deus que faz o surdo ouvir, silencia o medo em mim, silencia o medo em mim. Se eu creio em ti, se eu creio em ti, Deus do sobrenatural. Que a morte já venceu, vivo está dentro de mim, vivo está dentro de mim. Sim, eu creio em ti, sim, eu creio em ti, Deus do sobrenatural. Sim, eu creio em ti. Que os mortos faz viver, Deus de milagres, milagres. Obrigado.
Uhum. Shalom, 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 shalom. Shalom, shalom. Simão, mestre. Diga, mestre. Vamos ao alto mar novamente e lançai as vossas redes para pescar? Ir ao alto mar, mestre? Não. Sim. Não. Vamos. Mas, mestre. Não, de novo. Irmãos, vamos, irmãos. João. O mestre está mandando. Não. De novo, meus braços estão cansados. Vamos, vamos. Não. Eu ajudo vocês, vamos lá. Pelo amor de... Ô, João, nós fizemos isso a noite inteira. Faz um pouquinho mais, não, vamos. Ah, Tiago. Diga, mestre. Ajuda, Tiago. Não, diga, mestre. Eu não aguento. Não sabe. Meus braços estão doendo. Mestre, a noite inteira nós trabalhamos, não pegamos um peixe sequer. Mas sobre a sua palavra nós vamos lançar a rede. Lançai a rede. Lance a rede. Puxa a rede. Vai. Tiago, puxa a rede. Ajuda. Simão! Tá ruim? Ajuda. Simão! Peraí. Está pesado! Ajuda. Há muitos peixes! Ajuda aqui! Venha nos ajudar! Ajuda. Venha nos ajudar! Ajuda, ajuda! O barco vai afundar! Não, não! Mestre! Puxa. É muito peixe, muito mestre! Muito peixe! Mestre! Glória a Deus! Que maravilha! É que muito maravilha, peixe. Que maravilha. Tiago, Tiago, tem peixe. Mestre, aparta-te de mim, Senhor. Eu sou um homem pecador, Senhor. Só um Deus para fazer esse milagre, Senhor. Aparta-te um milagre, de mim, Simão. Diga, tenha mestre. Bom ânimo. A partir de hoje, você será pescadores de homens. Pescadores de homens, mestre. Apenas creia. Nós cremos, vamos ser pescadores de homens. Mestre, nós obrigado. Vamos ser pescadores de homens. Suprirá nossas despesas. É, obrigado, mestre. Oh, até que enfim vamos conseguir cumprir tudo aquilo que o Senhor falou para nós. Obrigado. Amém. Obrigado, Senhor. Obrigado. Converte comigo. Jesus é incrível mesmo.
Olha o que acontece quando a gente confia nele. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixe na esquerda, peixe na direita. Peixe lá em cima, peixe lá embaixo. Marta revolto! Me ajudem! Simão! Me ajudem! Calma, Simão! Me ajudem! Puxa as hastes! Lança a corda! Nós vamos afundar! Acorda o mestre! Acorda o mestre! Mestre! Acorda mestre, o mestre! Acorde! Senhor, nós vamos afundar! Não te importa que morramos! Nos ajude, mestre! Pra que tudo isso, gente? Calma! Mestre! Ô, homens de pouca fé! Vamos morrer! Calma, nós vamos gente. Morrer! Calma. Vamos, Ju! Joga lá! Joga lá! Oh, meu Deus! Mestre! Mestre! Quem é esse que acalma o mar e os ventos? Eu nunca vi isso como pescador! Verdadeiramente, Zé Filho de Deus! Obrigado, Deus. Mestre. Obrigado, mestre. Conseguimos. Obrigado. Obrigado. Ele nos salvou. Oh, Senhor, muito obrigado, Senhor. Amém, Jesus. Entendi. Aí. Sensacional. Eita, mano. Perfeito, cara. Mano, da hora, perfeito. Agora as mãos. Depois sou eu, Ju. Cantemos a canção que não envelhece no céu. Santo, santo, e toda a terra está cheia da sua glória. Santo, santo, cantemos a canção que não envelhece no céu. Você pode declarar santo? Da glória de um Deus poderoso.
Eu também, mamãe. Quando eu crescer, eu quero ser como você. É mesmo? Mas vai, dobre logo essa roupa, porque daqui a pouco seu pai chega. Ai, mamãe, eu não estou me sentindo bem. O que foi, filha? Filha, o que houve? Jairo! Jairo! O que foi? A menina, o que, que aconteceu? Eu não sei, filha. Ela está passando mal. Filha, fale comigo. Eu logo busque um médico, Jairo. Filha! Rápido! Filha! Filha, por favor, filha, acorde. Eu não conheço Jesus, porque eu vi que ele tem feito milagres e sei que ele pode curá-la. Jesus! Vamos, filha, levante-se. Levante-se, querida. Vamos, a mamãe vai te ajudar. Venha, minha princesa. Vamos. Sobre um homem chamado Jesus, que está a realizar muitos milagres. Mas quem sou eu? Eu sou uma mulher impura aos olhos dos homens, abandonada pela família. Eu sofro há 12 anos com essa hemorragia. Eu perdi tudo que eu tinha. Eu não tenho nada nem ninguém. Eu não posso falar com ele, eu não posso. Como que eu vou falar com Jesus de Nazaré? Espera. Espera. Mas se eu tocar na orla de suas vestes, eu creio que algo pode acontecer. É isso, se eu apenas tocar. Se eu tocar nas vestes dele. Mestre, eu não entendo, mestre. Eu não entendo, mestre. Eu não entendo. Por que muita gente, quando é nova, morre? Por que as pessoas têm enfermidades, mestre? Mas, nos Simão, ensine, mestre. Para que tanto questionamento, Simão? Apenas creia. Creia nos frutos, nas coisas que nós estamos fazendo, nas obras que eu tenho feito e trazido para esse mundo. Apenas creia, eu Simão. Eu creio, mestre, mas eu não entendo. Eu preciso entender para crer, mestre. Logo você entenderá. Vem comigo. Ok, mestre. Ok. Mestre. Mestre! Mestre! Me ajude, Jesus! Por favor, eu te imploro. Acalma-te, homem. Acalma-te, acalma-te. Por favor, mestre. Acalma. Minha filha está em casa. A leito de morte, Senhor, e eu te peço, me ajude. Por favor, venha até a minha casa.
Vamos, vamos, levanta-te, calma, vamos por favor, até a casa. Por favor, vamos insisto. Até calma, calma, vamos lá, reúne os discípulos. Vamos lá, sim, nós vamos, calma, calma, sim, calma. Favor, acalma-te, acalma-te. Ele é Jairo. Estou aguentando. Ele é da sinagoga, é um homem bom. Obrigado, está ele. Calma, obrigado. Vamos. Calma. Muito obrigado. Ele, Jesus de Nazaré, eu te peço que me acompanhe. Nós vamos, calma, calma. O mestre vai contigo lá, calma. O mestre vai contigo, calma, Jairo, calma. O mestre... que foi, mestre? O que foi, mestre? O que aconteceu? O que aconteceu, mestre? Alguém me tocou. Mas todos te tocam, mestre. Não, a multidão inteira está te apertando. Como te tocou, mestre? Todos estão te tocando desde lá alguém de baixo. Alguém me tocou diferente porque de mim saiu o poder. Quem fui tocou eu, no mestre? Mestre! Meu Deus. Fui eu. Mestre, eu estou doente há 12 anos. Eu acreditei que se eu só tocasse na orla das suas vestes, eu seria curada. E sim, mestre, eu me sinto curada! Aleluia! Tá vendo, Jairo? Filha. Tá vendo, Jairo? É o mestre. Minha filha. Mestre. Tenha bom ânimo e creia. A tua fé te curou. Venha, levanta. Vem, minha filha. Glória a Deus, mais uma cura. O nosso Senhor é bom. Mestre, estou curada. Verdadeiramente. Jairo, Jairo, sua filha está morta, não tem mais o que fazer. O que dizes? É, ela está morta. Não. Sim. Não. Calma. Não. Mestre. Calma, vamos à tua casa, vamos. Não, ela está morta, Senhor. Vamos, vamos. Vamos. Não, não. Filha. Oh, minha querida filha. Oh, por quê? Oh. Por quê? Não. Não, filha. Jairo. Por que demoraste tanto, não. Jairo? A menina está filha. Morta. Não. Está morta. Oh, meu Deus. Jesus. Por favor. Jesus. Entre. Por favor. Entrem, por favor. Jesus. Vamos. Minha filha... está morta, Senhor. Calma. Acalma-te. Acalma-te. Por favor. Por favor, só os meus discípulos. Calma, Jairo. Por favor, saiam. Somente meus discípulos. Deixa a gente aqui com o mestre, por favor. Deixa a gente com o mestre. Jesus. Acalma-te. Ela está morta, Senhor. Acalma-te. Tenha bom ânimo. Ela apenas dorme. Acalma-te. Oh, filha. Oh. Talita, come. Levanta-te, menina. Glória a Deus! Um milagre! Nunca vi isso! Um milagre, filha! Jesus! Nunca vi isso! Jesus! Mestre! Jesus! Mestre! Filha! Filha! Filha, mestre! Eu estou entendendo, mestre! Aleluia! Eu estou entendendo, mestre! Filha! Aleluia! Aleluia! Mestre! Mestre! Obrigada, mestre! Obrigada, mestre! Deus abençoe, meu irmão! Que felicidade! Jesus caminhava em meio à multidão.
Então, naquele tempo, era assim. Shalom. Shalom. Mestre. Diga. Está muito tarde, o lugar é ermo. Despede a multidão para que eles possam ir em algum lugar e comprar comida. Para que eles não desfaleçam no meio do caminho, mestre. Não, não tem a necessidade de dispensá-los. Mas, mestre, está tarde. Maneira. Não, deem vocês de comer a eles. Mas como nós vamos dar de comer? Vão à multidão e procurem alimentos. O que, que a gente tem de comida aqui? Tem alguma coisa? Não, mas... Vê com a multidão. Vê se tem vamos, alguma coisa por na favor. Multidão. Espere um pouco, eu vou entre a multidão para ver se temos algo. Mestre, não temos nada. Apenas 5 pães e 2 peixes. Isso não dá para nada. É muita gente. Está bem. Vem. Creia. Obrigado, Pai, por esse alimento que nos dá hoje. Sim. Servir. Pegar os cestos, irmãos. O que é que tem aí? Meu Glória Deus, a Deus! É um milagre! Temos comida! Ah, pão para você! Pão para você! O mestre da vida mestre, deu pão para vocês. Mestre. Mestre, sobrou pão, mestre. Sobrou peixe. Oh, obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Lado agora.
tinha pra comer. Então apareceu um menininho e repartiu o seu lanchinho. Cinco pezinhos e dois peixinhos foi que o menino entregou. Jesus orou, multiplicou e todo mundo se alimentou. Cinco pezinhos e dois peixinhos foi que o menino entregou. Jesus orou, compartilhou e todo mundo se alimentou. E ainda sobrou. Jesus pegou os pães e os peixinhos, agradeceu ao Papai do Céu, então um milagre aconteceu. Ele compartilhou com toda a multidão e a alegria prevaleceu. Ninguém sabia o que fazer, nada tinha pra comer. Jesus, Jesus. Ó, Marta. Por que demoraste tanto, Jesus? Calma, Marta. O seu amigo Lázaro, já faz 4 dias que está morto. Vamos, me mostre onde está. Vamos, Jesus. Acalma-te. Demoraste muito, Senhor, para chegar. Eu sei. Já cheira mal. Há 4 dias. Retirem a pedra. Não, Senhor. Não, Jesus. Mas, cheira já mal. Já faz 4 dias, ele já cheira mal. É impossível. Mas eu não falei para vocês, Senhor. Eu não falei para vocês não. Que se creres verá a glória de Deus. Apenas creiam, retirem a pedra. Não. Como assim? Mas, cheira mal. Retire. O cheiro é horrível. O Sérgio. Ah, horrível. Pai, bem sei que tu me escutaste. E sei que o Senhor me ouve. E eu falo isso para a multidão que está ao meu redor. Para que eles creiam que o Senhor me enviou. Na tua palavra eu digo: Lázaro, venha para fora. Irmão. O nosso irmão! Lázaro! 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 Irmão! Irmão! Você está vivo! Irmão! O mestre veio me ver! Você veio me Lázaro, ver, mestre! Meu amigo! Estava com saudade de você, mestre! O nosso irmão! Eu saudade. Sei, Lázaro! Ele vive! Saudade de você! Ele vive! Oh, meu amigo! Você veio me ver! Deus por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei.
Deus, teu fôlego é a minha vida. E nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz. É mais doce do que mel. Que me tira desta cova. E me leva até o céu. Já vi fogo e terremotos, vento forte que passou. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Olá, eu me chamo Renata e sim, eu vivi um milagre. Há alguns anos atrás,
eu fui acometida por um câncer de mama, um tumor altamente invasivo de 9 centímetros. E eu precisei passar por todo o processo. Eu fiz 12 sessões de quimioterapia, 28 sessões de radioterapia, eu perdi os cabelos e precisei realizar uma cirurgia para retirada da mama. Apesar de ter recebido uma sentença de morte pelos médicos, o meu Deus transformou essa sentença em sentença de vida. E eu estou aqui para te dizer que Ele esteve comigo em cada momento, em cada detalhe. Ele não me livrou do processo, mas Ele me livrou da sentença que me fora dada. E o Deus que nós servimos, Ele continuou o mesmo, Ele não mudou. Ele continua operando milagres. E assim como Ele fez na minha vida, eu creio que, independente das circunstâncias, Ele fará na sua. Creia tão somente. Deus continua sendo Deus. Deus te abençoe. Paz, igreja, meu nome é Larissa e vim aqui compartilhar o meu milagre. Dia 18 de março de 2023, estava fazendo uma viagem com meu namorado e sofremos um acidente grave de moto, onde nós batemos num poste. Fomos levados ao hospital, eu realizei cirurgias de emergência na clavícula e na perna. Também tive alguns coágulos na cabeça, mas graças a Deus, graças às orações da igreja, Deus realizou um milagre em minha vida. Não tenho mais coágulos e as cirurgias também foram realizadas com muito sucesso. O meu namorado, quando ele foi socorrido, os médicos acharam que ele não poderia sobreviver. Se ele sobrevivesse, ele também teria algumas sequelas. Mas graças a Deus, o nosso segundo milagre, ele está vivo, ele está bem, está se recuperando, está consciente e hoje nós viemos aqui para testemunhar o nosso milagre. Me chamo Fabiana e no dia 12 de 5 de 2012 eu dei à luz ao meu filho mais velho, Natan, que hoje tem 12 anos. Numa madrugada em que São Paulo anunciava uma grande greve, eu dei entrada no hospital por volta de 2 horas da manhã e às 7 horas da manhã eu fui internada, porém o meu médico só conseguiu chegar às 11 da manhã. Eu fui colocada naquele exame que chama cardiotoco, onde monitora o batimento cardíaco do bebê. Só que o coração do meu filho nesse momento já estava parando, ele já estava entrando em sofrimento fetal. Aí o médico preparou a sala de cirurgia e disse para mim que o meu tão sonhado parto normal não seria possível. Entrei na sala de cirurgia, poucos minutos depois meu marido se juntou a mim, eu muito preocupada, nós sem saber muito o que estava acontecendo. Mais tarde nós ficamos sabendo, através da nossa amiga Priscila, que estava na sala de cirurgia, porque ela ia filmar o nascimento. Uma enfermeira disse para ela que ela só poderia filmar depois que o médico desse o comando para isso, porque o bebê corria risco de vida. E os médicos não sabiam se ele ia sobreviver, e se ele sobrevivesse, talvez ele teria sequelas. Minutos depois, o Natan nasceu praticamente sem vida. Os médicos iniciaram uma manobra para que ele voltasse, e enfim nós ouvimos o seu choro, e foi o melhor choro que eu já ouvi na minha vida. E para a honra e glória do Senhor, o meu filho é saudável e não teve sequelas nenhuma. E hoje eu quero te convidar para viver esse milagre, porque ele é real e ele é possível.
Graça e paz, Igreja Unida. Eu sou o Felipe e hoje eu vim contar um dos meus testemunhos. E vou contar um dos mais recentes que aconteceu comigo no fim do ano passado. Onde eu estava passando muito mal e fui ao hospital. Lá eu entrei, né, fiz alguns exames e foi acusado que eu estava com começo de sepse, que é infecção no sangue generalizado. Lá minha pressão estava muito baixa, chegando a 5. Nisso o hospital me levou, né, me subiu para a UTI. E lá na UTI começaram a fazer vários exames e não estavam conseguindo identificar da onde estava vindo essa infecção, né, essa começo de sepse. Então começaram a brigar com o convênio. Eu tinha acabado de fazer um convênio de empresa que eu fazia parte. E um outro que tinha particular tinha cancelado, né, tinha ainda mais 2 dias de carência, que eles estavam cobrindo. Nisso, o convênio não queria liberar a minha internação para UTI, mesmo assim o hospital, vendo que tinha necessidade, por conta própria, me subiu para UTI, independente se o convênio cobriu ou não. Me subiram, começaram a fazer todos os exames por conta do hospital, né? O administrador do hospital desceu, conversou com a gente, com a minha irmã, né, com a minha esposa, e falou, ó, eu, como ele entrou aqui, a gente tá vendo que ele tá muito mal, mesmo que o convênio não cubra, a gente vai fazer todo o tratamento que ele precisa ser feito. Pode ficar tranquilo. Então eles me deram todo o apoio, me acolheram, fizeram tudo que era possível. Até que minha esposa e minha irmã falou de um convênio que eu tinha, né, que tinha 2 dias ainda de carência, que estava cobrindo ainda, e ligaram para o hospital desse convênio e perguntou se dava para transferir. Aí eles aceitaram que ainda estava válido o convênio, tinha mais 2 dias. Então me passaram correndo para lá, já fui internado, cheguei na UTI, entrei correndo. E lá tinha um médico que há 2 anos atrás tinha me operado, né, fez a cirurgia do meu pé, um ortopedista, ele me reconheceu. E ele viu o meu estado, que era muito grave, e ele falou, fica tranquilo, que aqui no hospital você só vai sair quando tiver, a gente identificar esse problema. Então ele me acolheu, subimos, fizemos todos os exames, e então ali Deus falou muito comigo, foi tratando, e no último dia do meu convênio que cobria, foi quando eu recebi a alta, e a médica falou, se você tinha sepse hoje, você não tem mais, você está curado. Né? Realmente foi uma coisa muito grande, foi uma infecção na garganta que generalizou. Então Deus é tremendo, o que Ele faz é perfeito. They think that I'm all by myself in this fight, but they do not know the infinite size of the God who is by my side. Hey, on the fire, but my Goliath, standing in the shadow of the Almighty. I ain't lying, just testifying. Man, I'm talking about.
Mendes, hein? Aleluia. Graça e paz, queridos. Fica aqui no meio de vocês aqui, vou ficar pegar a beleza de vocês. Tudo bom? Que bênção, não? Antes de refletirmos em alguns dos milagres que aqui foram interpretados por essa equipe tão extraordinária, eu quero chamar a Larissa aqui, que é a Larissa. Por favor, Larissa, vem cá. Ela vai pregar agora. Nós queremos fazer uma homenagem para a Fabiana, que é a nossa líder, que sempre se dedicou ao ministério. E eu tive essa ideia de falar sobre os milagres, por conta do milagre que eu vivi, e ela super topou. Então nós queremos fazer uma homenagem, as meninas vão entregar aqui para ela. Fabi, vamos ficar de pé, queridos. Fique de pé comigo. Vamos aplaudir ao Senhor por essa equipe tão seleta. Aleluia. Fabi, você merece. Que Deus... Quer falar alguma coisa? Que Deus abençoe você grandemente. Deus abençoe a Larissa, toda essa equipe, não é? Uma equipe de multidades que prepararam esse encontro com a visão de falar do Deus de milagres. Nós queremos, nesse momento, agradecer a cada um de vocês. E também aos pais, que sem você, papai e mamãe, muitas dessas crianças não poderiam estar aqui. Eu sei que exigiu incentivo, tempo, sacrifício, trabalho, mas valeu a pena. E eu quero pedir a vocês agora que estendam as mãos para cá, para abençoarmos cada um deles e delas que estão aqui. Pai, obrigado, obrigado por essas vidas tão preciosas. Obrigado, Senhor, por Tu estás estendendo Tua mão para abençoá-los. Oro agora, Senhor, pedindo que Tu recompense a cada um deles e delas, por amor de Teu nome. Pedimos que Tu abençoes a cada um desses componentes e toda a sua família, por amor de Teu nome. Nós te agradecemos. Pessoal, que acenda. Aleluia. Graças a Deus. Eu quero apenas completar aquilo que já foi ministrado com tanta maestria pelo o nosso ministério de dança. Mas antes eu queria agradecer ao pastor Leonardo, que é da comunidade da família, não é isso? Família de Cristo, que está aqui. Por favor, Leonardo, fique em pé com uma equipe, uma caravana da igreja dele, que é lá no Itaim, não é? Fique em pé vocês todos aí assim. Leonardo, prazer em tê-lo aqui. Vamos aplaudir ao Senhor pelo pastor Leonardo, pela equipe. Deus te abençoe, querido. Deus abençoe você, grandemente. Pode assentar-se. Nós conhecemos o pastor Leonardo em um momento que foi um momento difícil. Foi quando a mãe da Valéria passou para o Senhor.
nós o conhecemos ali, e criou-se então um carinho entre nós, a nossa comunidade, a comunidade da família de Cristo lá no Itaim Paulista. Na hora certa e diante do Senhor certo, que é o Senhor. O milagre da transformação. Quando Jesus está num casamento, é convidado para um casamento em Caná da Galileia, João. E mostra Jesus para eles. E diz a eles: fazei tudo o que ele. O pessoal do seu lado, diga para ela: fazei tudo que Jesus te disser. Que nós temos aqui? O primeiro elemento é confie. O segundo elemento é espere. E o terceiro elemento é creia. O que Maria estava dizendo para aqueles garçons naquela hora de crise, que era a falta do vinho, era uma hora que seria vexatória para aquela família. Ela disse para eles: pode crer, pode esperar e fazei tudo quanto ele vos disser. E você já conhece o texto. Jesus, ele transforma água em vinho. Tem uma pessoa do seu lado de campeonato: Jesus vai transformar aquilo que não existe em algo que existe. A tristeza em alegria. A dor em saúde. A miséria em prosperidade. Vocês percebem aqui que Jesus diz simplesmente para eles: trazei as talhas e as enchei de água. Eles encheram. E Jesus mudou. Jesus transformou água em vinho. Quem sabe nessa noite há pessoas em nosso meio que estão precisando que uma situação sua, que é uma situação caótica, de crise, seja transformada em solução. Esse é o momento, essa é a noite que Deus deseja fazer isso. O segundo tipo de milagre que acontece, que foi representado aqui hoje, é o chamado milagre da cura. E eu sei que há pessoas em nosso meio, hoje à noite, que precisam de cura. A mulher sofria com fluxo sanguíneo, 12 anos com hemorragia. Ela sente no coração dela, sabendo que Jesus tinha chegado naquele lugar: se eu tocar em suas vestes, eu serei curada. Mas ela não ficou só no planejamento. E aqui está uma lição para mim e para você: nós não podemos ficar apenas planejando. Aquilo que você planejar, você deve executar através da fé e da confiança em Jesus. Ela foi, tocou e foi curada.
Diga comigo, ela foi, tocou em Jesus e foi curada. Aleluia. Eu quero fazer um exercício de fé com você agora. Tem uma pessoa aí do seu lado, assim com carinho, coloque a mão no ombro dessa pessoa e diga: em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu declaro cura para a sua vida, em todos os aspectos. Eu declaro cura na área emocional, na área biológica, na área espiritual. Ser curado, em nome de Jesus. Aleluia. O milagre da cura. Vocês viram aqui? Foi representado que ele curou cegos, paralíticos. Uma coisa eu quero ensinar a você: os milagres de Jesus não eram feitos de uma forma aleatória. Eles tinham um princípio. E o princípio era exatamente este: de que o nome de Deus fosse glorificado. Finalmente, entre os três milagres que eu quero destacar, há o milagre da restituição. Lázaro havia morrido, como também a filha de Jairo havia morrido. Jesus chega e restitui a pessoa que estava morta para a sua família. O filho da viúva de Naim estava já sendo levado. Jesus para aquele evento fúnebre e toca no esquife e manda que ele se levante. Jesus chega à casa de Jairo e a menina já havia morrido. É o nosso tema de quinta-feira, não é? Jesus foi e disse para ela: Talita cumi, menina, levanta-te. E o que aconteceu com ela? Diga: e ela se levantou. Finalmente, Lázaro havia morrido já havia 4 dias e cheirava mal. Jesus chega para a família de Lázaro e para os amigos. Não havia mais nenhuma solução. Jesus muda aquela história, restitui aquela vida, porque ele é o Senhor da vida. Amém? Quem sabe nessa noite você precise de provisão, você precise de que, ou precisa que o Senhor possa transformar situações de crise em solução. Quem sabe você precisa de um toque de Jesus, ou tocar nele nessa noite para ser curado. E quem sabe sua maior necessidade é de restituição daquilo já está morto dentro de você: os sonhos, os ideais, os desejos, os planos que você já enterrou, já engavetou, já não sabe mais o que fazer. E ele está dizendo a você nessa noite, ele está ordenando: Talita cumi, isso é, menina, te se levanta. Lázaro, sai para fora. Ele está chamando de volta aquilo que é seu. Ele está restituindo nessa noite. Amém, queridos? Eu vou pedir que você fique de pé conosco, por favor. Aleluia. Graças a Deus. Pediu o pessoal para apagar um pouco das luzes para nós. Coloque sua mão na altura do seu coração. Feche seus olhos. Eu quero que você creia. Aleluia. Pessoas que
que precisam de que uma pode vindo, querido, pode vindo. Venha, venha. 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 Eu vou pedir a alguns de nossos oficiais que ajudem as pessoas a chegarem para cá. Pode se aproximar bem para cá. Pastor, eu preciso de cura. Pode chegar perto. Venha. Eu preciso ser curado. Eu preciso ser curada. Não importa a enfermidade. Se aproxime. Aleluia. Em seu poder vai ressurgir. Pastor, eu preciso de restituição. O Deus que meus planos, meus sonhos morreram. Deus de milagres. Venha. Deus de milagres. Aquele que era e há de vir. Aleluia. Em seu poder vai ressurgir. Aleluia. O Deus que os mortos faz viver. Deus de milagres. Deus de cremos no Deus de milagres que está aqui, agindo sobre este lugar. Nós cremos que Jesus está aqui neste lugar. Igreja, estenda suas mãos em fé, como um ato profético sobre as vidas que estão aqui na frente. Pois nós cremos que a presença de Jesus aqui, onde Jesus está, alguma coisa acontece. E nós queremos declarar o sobrenatural de Deus sobre este lugar. Nós queremos declarar que hoje é uma noite de milagres. Hoje é uma noite que cada pessoa aqui, com atitude de fé que veio à frente, está recebendo o seu milagre, está tendo um encontro sobrenatural com Jesus. Senhor, nós colocamos diante de Ti cada necessidade aqui, cada vida. Nós não sabemos, mas o Senhor sabe. O Senhor reconhece, ó Pai, o que cada um aqui precisa. E nós declaramos, ó Pai, 100% de cura, 100% de restauração, de mudança de cenário. Nós declaramos em nome de Jesus, ó Pai, em nome de Jesus, a transformação por completo, a mudança de destinos, ó Pai, em nome de Jesus. Eu quero que você que veio aqui na frente, levante suas mãos para os céus, levante suas mãos para os céus, porque há uma atmosfera aqui de cura, há uma atmosfera de milagre aqui, há uma atmosfera de transformação. E se você crê, erga suas mãos bem alto para os céus, pois o Senhor está aqui, Ele está agindo neste lugar, Ele está agindo sobre a sua causa, sobre a sua vida. Não há diagnóstico, não há cenário que o Senhor não possa alterar. Nós cremos no Deus do sobrenatural. E eu quero que você repita comigo. Eu quero que você repita comigo. Senhor Deus, Senhor Deus, eu declaro, em nome de Jesus, o meu milagre. Não há nada impossível para Ti. Senhor, eu me posiciono nesta noite como aquele que já recebeu a transformação, a cura, o milagre. Jesus está aqui e eu estou tendo um encontro com Jesus nesta noite. E eu recebo nesta noite tudo aquilo que eu preciso. E saio daqui em posse da minha vitória. Em nome de Jesus. O milagre sou eu. O milagre sou eu. Aleluia, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus. Aleluia. Aplauda o Senhor, queridos.
Aplauda o Senhor, glorifique a Ele. Ele é digno de todo louvor, de toda adoração. Ele é digno. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Hoje é uma noite de milagres. Amém? Tem alguém aqui que está sentindo dor em algum lugar? Eu quero que você levante suas mãos. Você está sentindo uma dor? Quem tem mais? Eu quero que você venha mais para frente aqui. Você que não está sentindo nenhuma dor, eu vou pedir para que você volte para o seu lugar. E as pessoas que estão sentindo alguma dor nesse momento, eu quero que fique aqui na frente. Pois o Espírito Santo tem colocado aqui no meu coração que Ele vai te curar esta noite, amém? Vocês creem que hoje é uma noite de milagres? Amém? Aleluia! E eu quero que vocês me ajudem aqui, ministros de oração. Coloque as mãos sobre essas pessoas. E vamos começar a orar. E a igreja vai me ajudar a interceder, amém? Em nome de Jesus. Erga suas mãos para cá. Amém? Não se distraia nesse momento. Quantos creem que haverá cura aqui neste lugar? Está muito fraco esse amém, igreja. Vocês estão comigo? Quantos creem que Jesus está neste lugar? Quantos creem que Jesus opera milagres? Amém? Então vocês vão orar comigo? Senhor Deus, nós declaramos aqui, ó Pai, que não há enfermidade que possa ficar diante de Ti. Nós declaramos como igreja, unidos em um só propósito, em uma única visão. Nós declaramos que Jesus é quem cura. Jesus é quem faz milagres e maravilhas. E nós declaramos Jesus aqui neste lugar. Nós declaramos que cada vida aqui está recebendo a cura que ela precisa. Nós declaramos aqui que toda enfermidade, toda dor no corpo, todas e qualquer sequela, Senhor, que cada um aqui possa carregar, toda e qualquer marca, Senhor, em seu corpo, Senhor, em seu organismo, está sendo agora curado e sarado. Ó Senhor, o Senhor morreu na cruz por nós e sobre si o Senhor levou todas as nossas enfermidades. E nós declaramos aqui como igreja, nós declaramos aqui como igreja, em nome de Jesus, o nome sobre todo nome, o nome que tem todo poder, cura, cura, cura. A comunidade unida começa a declarar cura, onde você está, em nome de Jesus nós declaramos, Senhor, cura, cura, em nome de Jesus, em nome de Jesus, 100% de cura, Pai, 100% de cura, 100% de cura. Jesus, Jesus, em nome de Jesus, aleluia, aleluia, glória a Deus. Quem aqui, que veio aqui na frente, está sentindo que a dor foi embora? Eu quero que você levante as mãos, glória a Deus. Nós temos uma pessoa aqui, outra pessoa aqui, tem mais alguém que está sentindo que a dor foi embora? Glória a Deus. O que que você estava sentindo, irmã? Muita dor no ombro e foi embora. De 0 a 100, você sentiu que foi embora por completo? Glória a Deus! E você, irmã? Ciático. Ciático? E não está sentindo mais dor? Diminuiu muito. Então vamos orar porque vai sair 100% em nome de Jesus. Vamos crer. Qual é o seu nome? Vilma. Senhor Deus, em nome de Jesus, nós queremos declarar nessa noite de milagres aqui o Teu sobrenatural. Como igreja, Senhor, em um único propósito, nós declaramos o nome de Jesus, porque é Jesus quem faz. É Jesus quem faz. Em nome de Jesus, o nome sobre todo nome, nós declaramos sobre a Vilma 100% de cura. Senhor, tira toda a dor que ela está sentindo, ó Pai. Em nome de Jesus, nós declaramos 100%, Deus, 100%. Em nome de Jesus, nós declaramos, ó Pai, restaura agora, cura, em nome de Jesus, em nome de Jesus, tira, Senhor, tira, ó Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, amém, amém. Thank you.
tá sentindo mais nada. Pra glória do Senhor. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus. Tem mais alguém aqui? Glória a Deus. Você estava sentindo? Eu estou em tratamento por síndrome do piriforme, que é um músculo que tem, que une o quadril até aqui em cima. E para quem é da área da saúde, eu estou com 50 miligramas de tramal no bolso. Eu ia tomar, mas resolvi não tomar, porque eu sabia que uma coisa ia acontecer aqui hoje. Aleluia! É noite de milagre! Aleluia! Aleluia! Tem mais alguém? Mais alguém aqui? Glória a Deus, igreja! Como é maravilhoso nós não apenas aqui assistirmos, sermos espectadores daquilo que Jesus já fez na vida de outras pessoas, mas a gente poder dizer: eu conheço Jesus de com Ele andar. Eu conheço Jesus de poder caminhar com Ele e ser testemunha daquilo que Ele fez na minha vida. E eu creio que pessoas aqui hoje podem dizer isso. E você também pode dizer na sua vida aquilo que Jesus fez. Aquilo que Jesus transformou. Aquilo que Jesus mudou. E aquilo que você viu hoje Jesus fazendo aqui. Amém? Eu queria fazer um convite. Queria perguntar aqui, pastor, se tem alguém que não quer mais ouvir falar apenas de Jesus, mas quer com Ele andar, com Ele caminhar. Talvez você hoje foi convidado para estar aqui esta noite. Alguém te convidou, alguém te chamou. Pode manter apagadinho assim do jeito que tá? Eu quero que você fique bem à vontade. Talvez você foi convidado aqui hoje para vir assistir. E você não tinha ideia daquilo que seria gerado em seu coração. Se você quer aceitar Jesus como seu único Senhor e Salvador, eu quero te fazer um convite. Vem aqui na frente. Nós queremos orar por você. Deus está te dando uma oportunidade esta noite. Ele quer fazer algo novo na sua vida e na tua história. Você não quer mais ouvir falar de milagres e maravilhas, daquilo que Jesus fez na vida de outras pessoas. Você quer poder experimentar milagres e maravilhas. Você quer poder experimentar de verdade na tua vida. Você quer com Ele andar. Eu te faço esse convite. Venha, venha como você está. Venha como você está. O Senhor Jesus está te fazendo convite. Não é a Mona Lisa que está te convidando aqui, não. É o Senhor Jesus que está te fazendo esse convite. Venha como você está. Esse incômodo que você está sentindo no seu coração não é algo apenas da sua cabeça. É o Espírito Santo te chamando. Então venha. Venha, não fique tímido ou tímida com isso. Deixe o Espírito Santo tocar no seu coração e você atender esse convite. Amém? Amém? Vamos orar, igreja. Senhor Deus Pai, nós estamos aqui na Tua casa. Nós estamos sentindo a Tua presença aqui, ó Pai. Venha, Senhor, e faça algo novo, ó Pai. Hoje é uma noite de milagres. Hoje é uma noite em que o Senhor quer, ó Pai, operar, ó Pai, o Teu milagre e a Tua maravilha. O Senhor quer fazer infinitamente mais do que aquilo que nós pedimos ou pensamos, ó Pai. Então vem, Senhor, e toca no nosso coração, ó Deus. E faça aquilo que o Senhor quer fazer. Convença o coração, ó Pai, daquilo que o Senhor quer convencer, ó Pai. Não é sobre nós, ó Pai, mas é sobre Ti. É sobre aquilo que o Senhor quer fazer nesta noite. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Vamos aplaudir a Ele, igreja. Amém. Amém, irmãos. Continuando nessa mesma unção, nesse mesmo propósito de cura, nós queremos orar pela sua família. Jesus, o primeiro milagre que Ele fez na terra foi em uma família. Quando Ele foi convidado para um casamento, e naquele casamento faltou vinho. Naquela época, vinho era muito importante.
E ali Jesus abençoou aquele casal, abençoou aquela família, para que eles não fossem envergonhados naquele momento. Então Jesus fez o primeiro milagre dele em uma família. Transformou a água em vinho. Eu quero dizer a você que Jesus, ele também quer fazer um milagre no seu relacionamento, na sua família. Ele quer curar o seu relacionamento. Eu quero que você agora pense na sua família, no seu relacionamento, como ele está. Aonde está enfermo? Aonde está doendo? Aonde está a dor? Dentro do relacionamento. E coloca diante de Jesus. E ele pode curar. Eu sei que existem relacionamentos aqui enfermos por confusões, por brigas, por contendas, relacionamentos com febre, relacionamentos totalmente enfermos. E Jesus também quer curar, quer entrar na sua casa, quer repreender esse mal, quer te abençoar, quer uni-los. Quer fazer de você uma família unida. O Senhor, ele uniu vocês para permanecer. E não para se separar. E Deus quer resolver os problemas da sua família. O Senhor quer entrar na tua casa. O Senhor quer entrar no teu leito. O Senhor quer abençoar a tua cama. O Senhor quer abençoar a comunhão de vocês. O Senhor quer limpar, o Senhor quer perdoar. O Senhor quer purificar. O Senhor quer trazer uma nova história dentro do relacionamento. Pai eterno, nós abençoamos aqui cada família. Senhor, entra em cada casa. Entra na união de cada casal. Restaura o relacionamento. Restaura a união. Restaura, Senhor, a confiança, ó Pai. Restaura a cumplicidade, Senhor. Cura, ó Pai. Cura através da tua bondade, do teu amor, Senhor. Repreendemos todo o espírito de confusão, todo o espírito violento, ó Pai, que vem para matar, para destruir, para separar, Senhor. Neste momento, cada família aqui, leve a bênção, Senhor. Leve a bênção da comunhão, leve a bênção da salvação, da restauração, da cumplicidade, do perdão, ó Pai. Oh, Senhor, leva a bênção, o desejo de começar tudo de novo, ó Pai. Oh, Senhor, pensando, ó Pai, em dar mais uma oportunidade um para o outro. Senhor, abençoamos com a tua paz, com a tua união, Senhor. Entra, Senhor, entra na questão financeira também desse relacionamento. Entra, Senhor, se tiver enfermidade, ó Pai, nós aqui clamamos, Senhor, porque tu és o Deus que restaura, tu és o Deus que faz milagres, tu és o Deus que renova, tu és o Deus, ó Pai, que pode unir as mãos, que pode unir as pessoas, pessoas, ó Pai, e elas andarem juntas no mesmo propósito, Senhor, em nome de Jesus. Abençoa, Senhor, que cada um aqui leve a bênção, leve a paz, leve a comunhão, leve o desejo de perdoar, de esquecer, de dar mais uma oportunidade, ó Pai, de restaurar o seu relacionamento, mas com a tua bênção. Em nome de Jesus, que o poder desta oração que foi feita aqui, cada oração, ó Pai, ó Senhor, os teus filhos levam com eles para suas casas, para suas vidas. Nós abençoamos a tua igreja, em nome de Jesus, amém. Glória a Deus, aleluia. Uou, amém. Obrigado, queridos. Tem uma pessoa perto de você, dá um abraço nessa pessoa aí, perto de você. Bem-vindos, bem-vindas. Prazer em ter vocês aqui. Aleluia, tudo bom? Você pode assentar-se, por favor?
Amém. Deus abençoe você. Obrigado por você estar aqui. Deixa eu perguntar aqui do meu lado esquerdo. Quantas pessoas estão conosco? Que é a primeira vez que você está aqui com a gente. Além, lógico, aqui do pastor Leonardo e a equipe dele, não é? Tem alguém desse lado aqui que é a primeira vez que está conosco? A turma grande, pode ficar de pé vocês? Prazer em ter vocês aqui. É tudo família, não? Não. Você é da família? Do Sinomar. Sinomar mostrou-se um grande ator, né? Fazer um contrato com ele, com a Record. Essas são toda a família do Sinomar. Prazer em ter vocês aqui. E vocês aqui da frente? Fabiana, você também? Da Fabiana. Vamos aplaudir o Senhor por essas... Obrigado, gente. Obrigado mesmo. Amém. Vocês estão recebendo aí uma fichazinha, a caneta é de vocês, não devolva para ninguém. Devolve só a ficha depois, pode preencher daqui a pouco, e aí a nossa ministra vai recolher, tá ok? Vamos aplaudir mais uma vez por essa família aqui. Obrigado, gente, viu? Pode sentar-se. Mais alguém desse lado aqui, primeira vez com a gente? Não? Tem lá atrás, tem um garoto lá, ele gostou do garoto. Fique em pé, querido, por favor. Vocês dois. Vocês são uma família, é isso? Qual é teu nome? Bruno. E? Ingrid, tá bom. Bruno e Ingrid, prazer em tê-los aqui. Vamos aplaudir ao Senhor pelo Bruno, pela Ingrid. Viu? E ali daqui a pouco o pessoal vai servir vocês aí. Pode sentar-se. Meu lado direito, tem alguém que é a primeira vez que está com a gente aqui desse lado? É sua primeira vez conosco, você pode ficar de pé. Nós temos aqui um rapaz ali. Vou começar daqui para lá, olha. Muito bom. Ele de azul é a primeira vez? Não, não é a primeira vez. Ele é genro da Elza. Como é teu nome, meu querido? Marcos, prazer em tê-lo aqui. Vamos aplaudir o Senhor pela vida do Marcos. Nelson, muito bom. Aqui nós temos uma menina de preto. Qual é o teu nome? Sayuri. O meu é Joiadas. Vamos aplaudir o Senhor pela vida da Sayuri. Prazer, Sayuri. Está com vocês, não é? Muito bom. Aqui nós temos também uma menina. Qual é o teu nome? Lorena. Quem? Sandra, vamos aplaudir ao Senhor pela Lorena, pela Sandra. Quem é mais aqui? O Edmilson está mostrando, tem um jovem ali atrás. Qual é teu nome? Ele tem voz de locutor, Fernando. Vamos aplaudir ao Senhor pelo Fernando. Mais alguém aqui? Não? Deus abençoe você. É uma alegria receber você com a gente. Obrigado, queridos. Nós queremos nesse momento adorar a Deus com nossos dízimos e ofertas alçadas. Nós temos lá atrás uma turma que está desesperada para dizer, estamos aqui. Vamos aplaudir ao Senhor por elas, são amigas da Helena, não é? Vai, aplauda o Senhor. Nós temos uma palavra carinhosa para os nossos visitantes, que você não é obrigado ou obrigada a participar deste momento. Esse é um momento muito nosso, um momento da igreja. Você que é nosso convidado, não veio convidado aqui para poder ofertar, não. Caso você deseje fazê-lo e com consciência, nós aceitamos, o Senhor vai te abençoar. Temos lá atrás o Otto com a máquina de débito ou crédito, não é? Está lá atrás o Otto. Caso você queira ministrar, meu irmão, vá até lá e ministre sua oferta, seus dízimos, através desse método. Temos o Pix aqui na tela. À sua frente nós temos o QR Code. Você pode usar esses meios para poder ministrar seu dízimo, sua oferta. Ou fazer como eu estou fazendo. Tomem suas mãos agora, aqueles que trouxeram. Peguem sua mão assim. Não levante agora ainda não. Deixa aqui perto do seu coração. Aliás, eu vou pedir que todos vocês coloquem a mão na altura do seu coração. Eu quero aproveitar, pastor Leonardo. Vem cá, querido, por favor. Vou pedir que o Senhor ore, nos abençoando. Abençoando essas ofertas ao Senhor. Ele vai orar agora, eu creio no milagre. Milagre na área da provisão, da prosperidade. Amém? Pastor, vamos orar. Pode erguer suas mãos conosco.
Graça e paz, igreja. Amém. Amém. Quem crê no milagre aí? Amém. Glória a Deus. Segura aí o teu milagre. Já deu nome à tua semente? Dê nome à tua semente. Isso aí. Porque aquele que semeia e sabe o que quer semear, sabe qual colheita vai vir. Então eu creio e nós vivemos um culto de milagres. Então dê um nome à tua semente, o Senhor vai operar grandiosamente. Amém? Feche seus olhos. Pai, graças te damos, Senhor. Sim, Jesus. Obrigado por esta noite. E chegou Deus. O momento, Senhor, de semearmos diante do teu altar. Senhor, a tua palavra diz que o Senhor ama aquele que Sim, dá com alegria, Senhor. Oh, Deus. Nós cremos que tu és o Deus que abre portas, Sim, portais e janelas. Oh, Deus. Senhor, os teus filhos irão semear. Sim. E eu tenho certeza que nós plantamos, nós regamos, a tua Sim, palavra Jesus. Diz que o Senhor dá o crescimento. É verdade. Senhor, impõe as tuas mãos agora Sim, sobre a semeadura do teu povo. Oh, Deus. E o teu nome vai ser glorificado, porque Sim, transbordará, Senhor, para a direita e para a esquerda. Sim. E eu creio, Senhor, numa colheita de 30, 60, de 100 vezes mais. Assim nós te louvamos e te agradecemos. Amém e graças a Deus. Graças a Deus. Obrigado. Tudo que tenho, o tesouro maior deste mundo me foi dado como herança eterna. Maior prova de um amor tão profundo. Eu tenho vida, alegria em todo tempo. Tenho amigos, família, muitos irmãos. Foi Jesus, meu amigo verdadeiro, que fez tudo ao me dar a salvação. Aplauda o Senhor. Amém. Eles dois são primos de vocês, não é? Está tudo bem com vocês? Prazer em revê-los. Amém. Muito bom, gente. Nós estamos caminhando para o final. Vou pedir a Luana que ministre os nossos avisos, por favor. É hora dos avisos. Graça e paz, comunidade unida. Chegou a hora dos nossos. Olha, hoje eu tenho um reforço nos avisos, hein? Chegou a hora dos nossos. Aviso.
caminhando para o final do mês de setembro, mas tem muito mais ainda para acontecer. Então, agora no dia 28 e no dia 29, nós teremos o nosso Revival Night. Aplauda ao Senhor por isso. Uhul! Glória a Deus, nós estaremos encerrando. Essas duas noites de avivamento, porque nós cremos que Deus irá operar milagres, Deus irá transformar. Então nós cremos que vai ser uma noite de cura. Você crê nisso? Amém. Amém? Nessa próxima quinta-feira nós temos o Projeto Vida e nós teremos uma preletora especial aqui, que é a Márcia Turci. Ela já foi membro da nossa igreja, ela estará aqui no Brasil e estará trazendo uma palavra, uma ministração especial, estará divulgando o seu livro. Então venha, porque vai ser uma noite especial também, amém? Deus abençoe vocês, precisando, nosso coração está à disposição, amém? É isso. Obrigado, gente. Obrigada, igreja. Um aplauso ao Senhor. Obrigado, Lu. Amém. Queridos, vamos ficar de pé. Eu quero aproveitar e parabenizar a Laodiceia. Onde é que está a Laodiceia? Que é a mãe da casa. Vem cá, Laodiceia, por favor. Ela fez aniversário. Vamos aplaudir ao Senhor pela Laodiceia. Sobe aqui, Laodiceia. Parabéns, Laodiceia. Quem mais fez aniversário essa semana, de domingo passado para cá? Tem mais alguém? Venha para cá, por favor. Aline, Aline, aplauda o Senhor pela Aline. Todo mundo muito jovem. Mais alguém? Marta. Marta Moraes. Que bom, que mais, hein? O Estelvio, quem é o Estelvio? Estelvio fez, não é? Ele está operando lá atrás. Muito bom, vamos orar para ouvir o Estelvio. Estelvio fez dia 1º, não é? 1º de setembro. Estenda sua mão para cá. Fale, obrigado, Jesus, pela vida de tuas filhas. Obrigado pela vida do teu filho Estelvio. Senhor, por essas famílias, nós abençoamos a Marta, a Laodiceia. Abençoamos a Aline, declaramos, ó Deus, tua bênção em forma de saúde, prosperidade, abundância de vida. Em nome de Jesus, diga amém, amém. E aplauda o Senhor. Parabéns. Parabéns, queridos. Amém. Muito bom, queridos. Pegue na mão da pessoa do seu lado agora, por favor. Pode fechar os corredores. Feche seus olhos. Pai, nós queremos de uma semana de bênçãos para a vida de teus filhos e filhas. Tu já operaste curas, milagres, maravilhas. Agora leva-nos em paz para os nossos lares. Livra de todo acidente e incidente. Livra do homem mau. E dá-nos uma semana, sim, meu Deus, de grandes bênçãos. Portas abertas. Aleluia. Cremos em ti. Sim, meu Deus. E os que creem digam amém, amém. Amém. E que a graça maravilhosa do Senhor Jesus,
o amor de Deus, o bendito Pai da Glória e as consolações do Espírito seja com você, hoje e para sempre. Amém, amém. Aplauda o Senhor, abrace alguém. Obrigado, queridos. Que a estrada se abra à tua frente, que o vento sopre em teu rosto, que o sol resplandeça em tua face, que a chuva caia suave em teus campos, e mesmo ao se levantar sozinho, brilhe de Deus, envolva seu amor e a paz, enxague o coração e a fé. Use diária, não seja um peso ao teu coração, e mesmo ao se levantar sozinho, a paz, enxerga o coração e a fé, nos vemos outra vez, que Deus lhe guarde em sua mão, que Deus envolva seu amor e a paz, enxerga o coração e a fé, nos vemos outra vez, que Deus lhe